Aqui, ó. Ah, meu velho, como uma rapilastra. Como uma rapilastra concreta, para emendar a pilastra concreta. Aqui, ó. Que tá amarrado. Esse é muito tempo, cara. Eu ia fazer um peirão de uva aqui na ponta aqui. Isso aqui é alto pra caramba. Eu vou fazer um peirão de uva na frente de casa aqui, ó. Mas o que que aconteceu? Ah, meu velho, aqui na frente da minha casa aqui, ó. Tá vendo aqui? Ó. Aqui tá amarrado, ó. Eu vou amarrar o cabo de aço aqui, ó. Ó. Tá vendo aqui o arame aqui, ó. Ah, ele tá olhando direitinho. Tô olhando direitinho. Tá vendo aqui? Aqui foi amarrado, aqui foi concretado. Foi quebrado o pedaço. Vou mostrar pra vocês como é que se emenda. Emendado aqui, chumbado com coisa. Então eu vou mostrar pra vocês, tá? É um negócio que eu vou mostrar direitinho. Aqui, rapaz, não adianta você concretar, você fazer a pilastra concreta. Você vai no lixão, aonde foi, e acha essas pilastras concretas, na beira, berra, jogado fora. Aqui, ó, o outro aqui, ó, ó. Esse aqui já tá, acabei de amarrar, ó. Tá vendo aqui? Acabei de amarrar aqui, ó, ó. Vai o coisa lá em cima, lá, né? Vai o arame lá em cima, lá naquela pilastra lá, ó. Lá. Lá naquela pilastra lá, que vocês estão vendo lá. Ai, meu velho, aonde tá a pilastra lá? É, acho que é lá mesmo. É por lá. É, ah, eu mostrei pra vocês lá onde que é a pilastra. Então não precisa mostrar de novo, não. Porque o velho já tá careca de tanto mostrar coisa pros outros e não resolve nada de dinheiro, não tem dinheiro, tem nada. Então, aqui tá amarrado, vocês podem ver aqui, ó. Ó. Como é que você amarra a pilastra, tá? E aqui tá o outro, ó. Aqui, ó. Aqui, tô amarrando. Aqui tá, ó. Vê como é que dá uma dificuldade doida, mas tem que amarrar, pô. Você vai fazer? Você vai comprar os ferros, vai comprar o abrito, você vai comprar tudo, aqui já tá pronto, é só amarrar. Vai ficar forte mesmo a coisa dos outros, só que quem vai subir lá em cima? Ninguém vai subir lá em cima, só eu que subo lá em cima pra fazer amarração. Quando fazer amarração, o parreiral de ouro vai ser aqui, ó. Ó, tá vendo aqui? Aqui, ó. Olha lá. Tá vendo lá? Aquele tubo lá, vem lá de cima. A gente acaba fazendo aquele troço assim. Aí lava, cara. Vai lavar ali, ó, a minhoca ali, vai lavar a minhoca, vai lavar o pano, né? Aí o que? A água, lavar a mão, escovar dentro cedo. A água vem pra cá, ó. Olha lá. Ah, onde vem a água aqui, tá vendo aqui? Ó, aqui é onde vem a água aqui, ó, ó. Nesse cano preto aqui, ó. Nesse cano preto aqui, ó. Isso aqui é a uva. Isso aqui é o parreiral de uva que eu plantei há pouco tempo. Procura aqui, rapaz, como é que faz um solo fértil pra plantar uva. Como é que se planta uva em solo fraco e tal. Ali, a uva é essa aqui, ó. Tá vendo aqui? Então, aí vem aqui, moe aqui e a uva fica bom. E eu vou encher de arame aqui. Ah, velho, enche de arame aqui. Aqui como é que marra a pilastra, né? É, marra a pilastra logo aí, velho, pra dar uva pra nós comer. Claro, pra dar uva pra nós comer, né?